Eu nunca escutei esse barulho no avião. Vocês escutaram? Não. Ah, que isso? Ah, vai se fuder, cara. Louco, né? O vídeo caindo é o melhor vídeo da Twitch, né? Aí. Ó, tô saindo lá na frente. Ó o Arguinho. Grande Argo, esse carro aqui é sensacional, tá? Eu vou cair! Ai, ai! Foi igual o de cara. O vídeo é engraçado pra caralho, porque foi a primeira vez que eu vi eu caindo. Porque eu caí, cheguei na mesa e falei, rapaziada, acabei de cair e vi o vídeo junto com a live, tá ligado? Então, cara, não teve como, viado. Não teve como. Eu acho que o melhor de tudo é que, tipo assim, eu caio pra trás do carro, tá ligado? E, tipo, não dá pra ver o gordão sumindo, tá ligado? Tipo, dá pra... Caralho, viado. Ô, eu vou falar, isso aqui doeu, tá? Olha a cena, filho. Ó, lembrando, hein? A rapaziada que não tava aí ontem na live, joga Rubinot e não está sabendo, tá bom, senhores, ladies and gentlemen, tá? Ó, concurso de house, tá? Concurso de house. Não fique de fora. Não fique de fora, tá bom? Não, tá. Aqui, ó, concurso de house. Concurso de house, rapaziada. Tá? Então, passo 1. Passo 2. Passo 3. Passo 4. Tá? Tá tudo lá no Discord do Rubinot também, cara. Então, quer ver aqui, ó. Lá no Discord do Rubinot, a gente tem em comunicados. Aí do comunicado você vai linkar pras regras. Então tem todas as regras de como que vai funcionar, tá? Então, não fiquem fora dessa. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Se você busca uma experiência diferente, Modocote é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Blazing Born. Foi o... O EK da PT. Coia, cara, que dano foi esse, velho? Vai tomar no c... Fui bater a foot, tava nem olhando pro bagulho. Microphone activated. Cadê a parada aqui? Aê, caralho! Porra! Tirei a... Do dano, caralho. Yeah!
Essa é boa. Essa é boa pra caralho. Meu Deus, mano. O cara tem muita sorte, velho. Ai, mano, que maravilha, mano. Tirei o dano do caldeira? É. Passar um olhinho no cabelo. Pra hidratar. Onde é que tu tá? Cacete. Volta aí, Babanduá. Tem um monte de bicho aqui, Babanduá. Ai, morri! Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Caralho, como? Ué? Ah, se tem, eu não sei. Sei que eu tô humilhando um coitado aqui. Ô Diego, comigo você não brinca não, velho. Meu pai caga na sua cara, velho. Mas por mim tanto faz, pode ser o de gelo também, filho. Mas tanto faz, cada um vale um, filho. Ih, tô ligado. Então, tô mexendo. E o Patorando no Cetro? Eu já tô com não três. Fita ali, é tu, Pude. É tu, Gift, perdeu. Não dá pra confiar, filho. Eu tava fiesado lá pra esquerda, não tinha nem como. Lógico. Funcionário só se pode. O dono que é o filho da mãe, né? Funcionário tá, às vezes, nem foi ele que vendeu. É isso que eu tô falando. Vamos lá, Lionplate. Lionplate, hein? Esquece. Ai, ai. Pode clipar aí, ó. Bora, Gustavo. Porra, esquece. Tá. Ó, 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 o Patriarca, o Patriarca. Aí ele. A minhoca. Pega. Segura. Faz a cruz nele. Pega. Aí, tira o vídeozinho. Ó, pega os loot aí, galera. Aí, galera, ó. O que que veio? Taca pro chão aí. Bota pro fora. Ah. Bora. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet.
Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.